Sementeira Aquiropita Orione. Mensagem de fé e esperança, 12 de setembro. Saudação Trinitária. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de Deus, Deus bendito, nosso Senhor Jesus Cristo, Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nesta nossa caminhada, nesta nossa sementeira, nós vamos falar e tocar com profundidade a compaixão de Jesus que Ele vai ter com o empregado do centurião, da manifestação da fé profunda daquele homem, e então o amor de Deus que se revela em todos que lhe estendem a mão. E que Deus esteja conosco nesta manhã para refletirmos a palavra de Deus. Ouçamos. Falai, Senhor. Proclamação do Evangelho. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação da Boa Nova de Jesus Cristo, narrada por São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando acabou de falar ao povo que o escutava, Jesus entrou em Cafarnaum. Havia lá um oficial romano que tinha um empregado a quem estimava muito e que estava doente, à beira da morte. O oficial ouviu falar de Jesus e enviou alguns anciãos dos judeus para pedirem que Jesus viesse salvar seu empregado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Para entender a palavra de Deus. Centurião é o nome dado ao responsável por uma legião de 100 soldados. Centúria se chamava aquela conglomeração de 100 soldados no exército romano. E chega esse centurião poderoso que tem 100 soldados ali à sua frente, um poder de ataque impressionante, mas faz-se humilde diante de Jesus. Meu empregado está doente, está precisando de ajuda, está precisando de socorro. Venha, por favor. E Jesus diz: eu vou. Mas ele reconhece o seu estado de pecador, a sua indigência, a sua pequenez, e diz: eu não sou digno, Senhor, eu não sou digno. Essa frase bonita que nós repetimos sempre, sempre na missa antes da comunhão: Senhor, eu não sou digno. É claro, ele não é digno, como nós não somos dignos de receber a Eucaristia. Mas Deus nos acolhe, e Jesus entra na casa dele como entra em nossa casa, na casa de nossa alma, quando nós comungamos. Ninguém é digno. Nós somos agraciados pela bondade de Deus. Sempre será assim e sempre agradeceremos. E que Deus cuide de nós e nós cuidemos uns dos outros. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pensamentos espirituais de São Luís Orione. Toda palavra nossa deve ser um sopro dos céus, uma sinalização de Deus aos irmãos. Que as nossas palavras comuniquem Deus, sejam edificantes e conduzam as pessoas para Deus. Peçamos a bênção de Deus, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ave Maria e avante.